Em cima dessa terra aqui, no lugar desses pinos aí, no lugar desses calipos, desses plantio aí, no lugar deles tinha novamente, né, milhares de frutas nesse, em cima dessa nossa terra. Mas foi destruído, foi plantado no momento e tal. Então para nós se retornou como destruições. E agora não existe mais fruta para nossos filhos se manter em cima da nossa terra. Mas estamos aqui para nós resgatar do que já foi perdido aqui nesse lugar. Isso tudo que eu estou mostrando para vocês foram encontrados dentro da flora, dentro dessa caverna. Tanto essas espécies como pedras machadinhas e também uma ponta de flecha que foi encontrada também nesse local, dentro da caverna. Esse córrego que está cortando ali é o rio Caída, né? E sonhamos um dia nossa volta para cá e o nosso cofó convidando nós, que nós temos aqui a nossa aldeia, que temos aqui nossa casa subterrânea. E estava na hora de os tataranetos, né, vir para cá, né? O nosso projeto que a gente vem fazendo é isso, né? Fortalecimento da cultura caigangue, fortalecimento dos costumes, das tradições, das pinturas, das escritas, da fala, das crenças e também do espiritualismo, né? A gente vem buscando também esse conhecimento através do nossos velhos, né? Nossos velhos que deixaram esse legado para nós e para a gente continuar esse legado, né? Compaire liquido.